change I spend on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? No nosso quadro Realizando Sonhos, eu estou recebendo aqui o Padre Firmino da Igreja Ortodoxa. Padre Firmino, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Solange. Boa tarde a todos os nossos amigos da TV local e aqueles que nos acompanham também pela internet e também pela TV. Padre, eu me lembro que o senhor, né, era, vou questionar o padre aqui, gente, era da Igreja Católica e agora o senhor está na Igreja Ortodoxa, né? Uhum. Eu falei certo? Certo. Aqui na nossa cidade tem a Igreja Ortodoxa? Não, a Igreja Ortodoxa, enquanto templo, enquanto um prédio, ainda não existe nenhum estabelecimento. Mas a Igreja Ortodoxa, ela existe como um todo, não só no Brasil, mas também, principalmente, na Europa. A Igreja Ortodoxa está começando a vir para o interior. Nós temos a Igreja Ortodoxa em São Paulo, Rio de Janeiro e muitas cidades do Paraná que têm a imigração ucraniana, principalmente. Então, nós temos a tradição. Mas, aqui para o estado de São Paulo, interior, estamos começando agora. Se eu não me engano, aproximadamente de 6 a 10 padres ordenados aqui na nossa região, aqui em volta. Mas é um trabalho, vamos dizer, de formiguinha. Aos poucos nós vamos difundindo a fé na Igreja Ortodoxa, que é uma igreja tão tradicional quanto a Igreja Romana. Só que, como eu disse, não é tão conhecida quanto a Igreja Romana. Padre, essa igreja que nós estamos vendo aqui, lindíssima, onde que fica essa? Essa fica em São Paulo. Fica a sede em é São o Paulo. Templo. Um templo. As igrejas ortodoxas, elas têm um formato, vamos dizer, tipo europeu, oriental. Então, eles são muito chamativos, são templos assim, magníficos. E dentro desses templos, se trabalha muito a iconografia. A iconografia são as estampas, são os estandartes. Vamos dizer que seria o equivalente para nós a banners. Eles não trabalham com imagens como nós, de gesso, madeira, esses materiais. Eles trabalham mais é mesmo com estampas, a iconografia. E são lindíssimas, e são sempre elas bem, vamos dizer, antigas, bem tradicionais. Ah, por exemplo, Santo Antônio, eles têm... Eles, a foto. É, eles têm uma iconografia de Santo Antônio. Eles não teriam uma imagem como nós temos normalmente. Eles teriam uma iconografia. Que nem Santa Maria, Mãe de Deus, a Nossa Senhora, a Virgem Maria. Eles têm, a Teotocos, uma imagem bem primitiva, bem antiga. Então, eles trabalham com essa tradição de manter a iconografia. Então, essas fotos... é que você vai ver no templo da Igreja Ortodoxa. É, normalmente as iconografias é o que você vê muito nos templos ortodoxos. Não seria, para nós hoje, aqui no Ocidente, seria foto. Mas a iconografia é uma representação do divino, através da imagem. Não enquanto gesso ou outro material, mas enquanto uma estampa. Uma das imagens mais antigas que nós ainda preservamos na Igreja Romana é o ícone da Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. A iconografia é uma iconografia antiga e nós notamos ali alguns traços da Igreja Ortodoxa, alguns traços da ortodoxia europeia, vamos dizer, oriental. Ah, e fala para mim, agora essa, né, foto que nós vamos ver agora, são os bispos? Isso, são os patriarcas das igrejas ortodoxas. Um sínodo que aconteceu em 2008, se eu não me engano, no mês de outubro. Então, ali estão reunidos todo o patriarcado das igrejas ortodoxas. Mas de todo o país, não é do Brasil? Não, de todo o mundo da igreja oriental.
Então, existem os bispos, os patriarcas da igreja brasileira que vão até esse sínodo? Sim, existem. Mas ali, nesse momento, a gente nota ali mais os da igreja pertencente ao Oriente mesmo, ali daquela região da Europa. E eu estou vendo assim que a maneira deles se vestirem é... Lembra um pouco os islâmicos. É, isso que eu ia falar. Tu dá a impressão que vai ser... Dá a impressão que só tem homem bomba ali. Só tem homem bomba aí. Conta não, um pouquinho disso. É que como a Igreja Oriental, ela tem muito a ver com o Estado Bizantino, Constantinopla, o Estado Islâmico como um todo, eles têm a tradição da barba comprida, aquela roupa. Então, nós, infelizmente, devido ao fato do terrorismo, nós ligamos a pessoa barbuda com o terrorismo. Barbuda, né? Aquela roupa preta, meu Deus do céu, né? Você vê, você sai correndo assim no primeiro momento, mas não tem nada a ver. É que a gente fala os pré-julgamentos, os preconceitos que a gente tem. Não, mas são pessoas maravilhosas, com trabalhos maravilhosos na África, na Índia, na região que a gente chama do Oriente como um todo. A África foi muito vista como um polo de colonização, de evangelização pelas igrejas ortodoxas. Então a gente vê ali diversas culturas sendo abraçadas pela ortodoxia, pela igreja ortodoxa. E eu vi que tem um só que está de branco. O que, que é? É, cada um tem uma tradição de vestimenta. É que nem, por exemplo, os bispos aqui no Brasil. A gente nota que cada bispo tem o seu báculo, cada um tem a sua mitra. Então é a vestimenta cultural, a vestimenta que ele tem para aquele momento. Então não existe um padrão, todo mundo de preto, todo mundo de branco. Não, cada um ali vestindo os paramentos que são próprios da Igreja Ortodoxa se apresenta diante o patriarca, mestre lá total, e aí eles vão ali fazendo o sínodo, conversando sobre os problemas que a igreja enfrenta, conversando sobre as questões doutrinárias, como o sínodo que a gente vê na igreja romana. E eu achei interessante, né, você, o padre Firmino está participando do Realizando Sonhos, e você está perguntando assim, mas como, né, vocês estão falando só de igreja, mas nós vamos chegar, nós vamos mostrar cada casamento que ele está realizando, gente, não sei se é nessa dica, mas pode ser na outra, que é a coisa mais linda, né, padre? Mas, e fala para mim, a igreja ortodoxa é a igreja católica apostólica ortodoxa, é isso? Isso. E a nossa é a igreja católica apostólica romana. Uhum. Por quê? Qual é a diferença? Porque o nome só muda no final aí. A igreja católica apostólica romana, por causa da sede em Roma. Ou seja, Roma foi sempre a sede do império, dos grandes governadores. E foi para lá que os sucessores de Pedro, os sucessores da igreja, ficaram e formaram o que a gente chama de cristandade romana. Já a igreja ortodoxa, ela fica no Oriente, em Constantinopla. Ou seja, ali, que seria o Império Bizantino, o Império Islâmico, haveria uma... Não vamos dizer uma nova igreja, mas uma nova vertente do cristianismo. O mesmo Cristo vivido em duas realidades, a do Ocidente e a do Oriente. Então nós vemos que, devido a fatos políticos e depois culturais, vamos ter um distanciamento do que antes era uma única igreja. Ah, católica e ortodoxa. Exato. Tanto que no início do cristianismo, a igreja de Roma... ela tinha uma participação de honra na igreja ortodoxa, na igreja de Constantinopla. Mas, infelizmente, quando elas se separam devido a diversos fatores... Ah, então assim, era uma igreja só, aí devido a divergências de, não sei, de pensamentos, não sei, aí teve a separação, é mais ou menos isso ou não? Isso, mas num primeiro momento não é nem tanto pensamento que vai dividir a igreja. O que vai dividir a igreja como um todo... vão ser as barreiras políticas e econômicas, porque por volta de 484, se eu não me engano, começam a acontecer as invasões bárbaras, os estados islâmicos começam a vir contra o Ocidente. Aí a
uma guerra, a questão das invasões. Roma fica sediada, vamos dizer dessa maneira. Não há mais o contato cultural, não há mais o contato com a Igreja Ortodoxa. E ali vão formar diversos cismas, diversas complicações. Porque uma vez que você perde o contato, você vai criando certas barreiras. É que nem, por exemplo, uma família. Os irmãos caminham todos juntos com o mesmo pensamento, com uma mesma ideia de família, tal. De repente, essa família começa a se distanciar, você começa a ver rupturas nos laços. E aí, no final, um irmão segue um caminho, outro segue outro. E tudo isso devido à guerra, tudo isso devido a questões, eu falo, infelizmente, questões econômicas. Mas aí, e o senhor estava na igreja católica, né? E para se formar padre na igreja católica, tem que passar por um processo, né? Faz a filosofia, tudo isso. Não é de um dia para o outro que vai ser um padre, não Exato. é isso? E aí, como que o senhor da igreja católica conseguiu ir para a ortodoxa? A Igreja Ortodoxa, ela também tem um período de formação, ela também tem esse trabalho de preparar bem o sacerdote, porque Que é parecido com a Igreja Católica. exato, eles têm toda uma preparação, todo um esquema doutrinário no sentido de formação psicológica, formação intelectual. É diferente muitas vezes do que você vê uma denominação neopentecostal, aonde a pessoa briga com o seu pastor, briga com a sua igreja, vai lá e E funda a funda sua outra. religião, a sua igreja. Não, é da Igreja Ortodoxa, eles conhecem a pessoa, eles sabem qual que é a formação que ela tem, porque eles têm uma tradição a zelar, um nome. A gente sempre fala a questão do nome, a questão da integridade da igreja como um todo. Ela não vai pegar uma pessoa aí que não tem uma preparação filosófica, uma preparação teológica, e colocar para ser um padre, porque aí ela vai estar desmerecendo aquilo que ela traz como tradição. Eu pedi o afastamento da Igreja Romana há 2 anos, eu deixei o ministério na Igreja Nossa, já Romana. faz 2 anos. Eu fui em 2015, agosto de 2015, vai indo para 2 anos. Passa Passa o rápido, tempo. é. E nesse tempo tive contato com a Igreja Ortodoxa, tive contato com Dom Alexandre, o bispo responsável aqui pela região, aqui pelo interior. Então aí ele me convidou para estar vindo para a Igreja Ortodoxa. Pensei bem, refleti, conhecendo a história da Igreja Ortodoxa e conhecendo a história também da nossa região, porque você tem que levar tudo em conta. Já sabia que haveria barreiras, haveria, de certa forma, certas incompreensões da parte de alguns em aceitar a Igreja Ortodoxa, mas é um desafio que a gente tem que estar preparado. Amo o sacerdócio, gosto da vida sacerdotal, ministerial, e a Igreja Ortodoxa me ofereceu a oportunidade de, como padre, ter uma família, porque na tradição ortodoxa o padre pode ter uma família, ele pode ser Ah, ele casado. pode casar. Então a Igreja Ortodoxa, ela tem a tradição do padre, do sacerdote casado. Um padre Ah. casado na Igreja Ortodoxa nunca será um bispo, nunca será, vamos dizer, num grau mais elevado dentro da hierarquia da igreja. Então, assim, a Igreja Ortodoxa, os bispos, eles não são casados, não. Não, os bispos mesmos, eles não são casados com Seria seus tempos. que nem na Igreja Católica o diácono. Isso, o diácono, ele é o Ele primeiro pode grau de casar. ordenação e ele pode ser casado. Na tradição da Igreja Católica. Romana, É. ele pode ser casado. Já o sacerdote, não. O diácono permanente na Igreja Romana, caso ele venha a ficar viúvo, ele pode complementar os estudos, se ele quiser, e ser ordenado sacerdote. Então, aí ele já teria, vamos dizer, um grau a mais. Mas na Igreja Ortodoxa, o padre, o Entendi. sacerdote, ele já traz a tradição de ser casado. A Igreja Ortodoxa nunca colocou como impedimento o padre ser casado, o voto celibatário ser obrigatório. A questão do voto de celibato para a Igreja Romana
É uma questão cultural que apenas a igreja ocidental tem. Já a igreja ortodoxa, que é a igreja oriental, ela não tem essa tradição. Tanto é que a Aí. igreja ortodoxa tranquilamente vê a questão do sacerdote casado, mas existe a questão da implicação que o padre da igreja ortodoxa, nós temos atividades fora da igreja, ou seja, nós temos um trabalho no qual provém o sustento da nossa família. Hoje nós vamos falar mais sobre isso, mas a semana que vem eu vou pedir para o senhor voltar aqui, né? Que eu estou sabendo que o senhor já está realizando casamentos, né? Em várias cidades, porque eu sei que quantas pessoas aí que já foram casadas, como eu, né? Na Igreja Católica, e devido às circunstâncias da vida acaba ocorrendo uma separação, e às vezes, né? Quantas pessoas querem tá casando novamente numa igreja, ter um padre para dar abençoando e não pode, né? Então, a próxima vez que o senhor vier aqui, nós vamos estar falando sobre isso, pode ser? Pode, o casamento é uma das, como dizia João Paulo II, a célula da sociedade. Então ele tem que ser tratado com carinho, com respeito, e a pessoa, o casal de segunda união, ele tem que ser acolhido, porque primeiramente eles são filhos de Deus, e como filhos não podem ficar abandonados, eles têm que ter um respeito e um carinho todo especial. Então é essa a proposta da Igreja Ortodoxa, e principalmente nós que queremos acolher essas pessoas que infelizmente parece ficaram à margem da Igreja Romana. E para terminar, eu queria que o senhor deixasse uma mensagem, né, para os nossos telespectadores. Eu desejo a você que nos acompanha o programa Convívio todos os as tardes, que você possa ter uma semana abençoada, um final de semana iluminado por Deus, e principalmente que você tenha no seu tempo, deixe o relógio de lado e dê pelo menos um minutinho a mais de atenção para a sua família, para a esposa, para os filhos. Desligue a sua internet, o seu roteador, sua TV a cabo e faça como os primeiros pais, os primeiros avós que a gente tinha. Pare e converse, porque infelizmente a família está carente de diálogo. E sem diálogo não há família, não há sociedade. E que Deus, que conversa diretamente com o coração de cada um de nós, possa tocar o seu coração para que você tenha esse momento de paz, de conforto, mas principalmente de realização. Escutar o outro é escutar o próprio Deus que fala através da sua criação. Que Deus abençoe a cada um de nós. I'm at a payphone trying to call home. All of my change has been on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make.